Olá, amantes da Serra Gaúcha, olá, amantes de Gramado. Como estão vocês? Tudo bem? Antônio Carlos Marins aqui, o seu corretor em Gramado. Olha só, hoje eu estou numa lindíssima casa, também típica de Serra, em um dos condomínios nobres e exclusivos e mais próximos do centro de Gramado. Trata-se de Condado de St. Moritz, aqui em Gramado. Esta casa que nós vamos visitar chama-se Casa Mansa. E esta casa tem cerca de 20 anos de construção, porém ela foi carinhosamente revitalizada, mantendo as suas características peculiares, tais como pedra, madeira de demolição e outros detalhes que você verá no decorrer desse tour que nós faremos aqui. Então, como sempre, seja bem-vindo ao Viver Bem, seja bem-vindo a Gramado, neste caso, na Casa Mansa, no condomínio Condado de St. Moritz. Aqui é uma área externa, eu já estou aproveitando esse início de noite, a entrada da noite, e você já consegue perceber aqui o conforto, o aconchego que você tem nesse espaço externo, nesse jardim bem decorado, muito bem cuidado. Você está ouvindo um barulhinho de água, aqui atrás tem um lago da casa vizinha, olha só, foi ligada a bomba do lago, e você consegue ouvir esse som da sua varanda. Ali é um lago, rodeado com um deck feito pelo vizinho, de muito bom gosto. Então, embora você não tenha um lago no seu quintal, é como se tivesse, tá? Vamos fazer uma visita então a essa belíssima casa. Se você procura uma casa de serra, uma casa típica serrana, porém modernizada, revitalizada e muito confortável, para curtir aquele frio de menos 2 graus, quando agora, por exemplo, nós estamos com cerca de 17 graus nesse exato momento, 19 horas e 40 minutos, esse horário que eu estou filmando aqui. Aqui nós temos uma belíssima oliveira que foi transportada para cá, transplantada para cá. Então, esta casa ela está no terreno de 907 metros quadrados. Inclusive, esse é um detalhe interessante, porque geralmente os terrenos aqui são cerca de 600 metros quadrados, mas esse terreno é um terreno de final de rua, tanto é que ali no final dele você vê que a área é verde, uma área de preservação. Ele está entre o condomínio, ele está no condomínio St. Moritz, mas ao lado do condomínio O Bosque. Então, é um terreno de 907 metros quadrados e a casa possui 282 metros quadrados privativos. Vamos entrar aqui pela área dos carros e depois voltamos para a entrada principal. Temos vagas aqui para vários carros, embora não seja coberta, ela pode ser coberta através de um belo pergolado, um projeto que você possa fazer, caso você queira realmente que ele não fique no tempo, que fique protegido. Aqui nós temos então a parte traseira da casa, a parte dos fundos. E deixa eu mostrar essa área social aqui, onde você tem um espaço bem aconchegante também para receber os amigos ou curtir com a família. Está bem escuro aqui, mas dá para termos uma ideia. Olha só esse espaço. Aqui é a parte dos fundos da casa, onde nós temos aqui esse solário, uma extensão da casa que foi fechada. Originalmente ela era aberta, mas foi fechada e colocado essas poltronas aqui e esta mesa. Aqui nós temos marcas interessantes, por exemplo, alguns móveis Natuzzi, outros móveis Goodbeer, uma empresa magnífica aqui, local de Gramado, e também louças sanitárias da Bratti, uma das empresas locais também com exponencial internacional. Vamos então voltar para a frente da casa e assim conhecer a sua nova casa. Se você procura uma casa com características de casa serrana, com elementos naturais, tais como pedra, este caso aqui, ó, chamado de pedra de roça, pedras locais que foram muito bem utilizadas, também com madeira de lei e madeira de reflorestamento e de demolição, essa casa é para você. Eu tenho certeza que você vai amar. E qual é o nome dessa casa? Casa Mansa.
Então, seja bem-vindo a viver bem, seja bem-vindo a Gramado. E vamos entrar na sua nova casa. A casa mansa é aquela casa que você entra, relaxa e viva. Aqui logo na entrada nós temos uma entrada de piso travertino romano. Você já percebe o piso de madeira, grápea. Esse é o piso original da casa, ou seja, tem cerca de 2 décadas. Ele foi totalmente revitalizado, mantido essas características, tanto o piso quanto o travertino também. Aqui nós temos uma bancada em madeira de pinheiro, as araucárias conhecidas aqui. E aqui nós temos algumas características interessantes, que menciona aqui, contemplar as marcas do tempo, renovar tudo que possa melhorar o dia a dia. Olha que interessante essa história. Assim nasceu o conceito da casa mansa, uma construção cheia de personalidade que recebeu através do estúdio espaços incríveis da GoodsBR, um banho de presente e de futuro. Com um projeto que valorizou os materiais e técnicas pré-existentes na casa, a GoodsBR trouxe novos ares a essa bela residência através da renovação de todo o mobiliário e decoração. Um lugar para descansar o corpo e a mente e renovar suas energias em meio às antigas belezas, design natural, atual e natureza abundante. Bem-vindos à Casa Mansa. Portanto, entre, relaxe e viva. Aqui nós temos logo à minha direita uma bela esteira feita artesanalmente de palha de buriti. Então você já tem algumas artes aqui. Olha a parede em pedra natural, chamada de pedra de roça, o sistema de aquecimento por meio de calefação através desses radiadores, aqui um cesto de palha e toda essa área vitrificada. Ou seja, você tem aqui uma área clara, uma casa clara mesmo durante o dia, sem nenhuma lâmpada ligada. E aqui nós temos também móveis da GoodsBR, porém modulares. Você pode fazer o formato que quiser através desses módulos aqui, dessas peças. E olha só o tamanho, o espaço do living. Ali nós temos uma poltrona da Natuzzi, mais 2 poltronas da Natuzzi ali. Esta entrada imponente com esta coluna em pedra. Essa casa possui 4 dormitórios, sendo 2 suítes e mais 2 dormitórios atendidos lá em cima por um banheiro, intercalado entre eles. Então vamos ver um pouquinho desse espaço, dessa dimensão. Olha só aqui. Uma mesa para 8 lugares. Essas cadeiras, essas poltronas aqui também são poltronas exclusivas da GoodsBR, com 600 pontos exclusivos de solda. Cada poltrona dessa está no valor médio de R$8.000. Esta mesa longa, de cerca de 2,5 metros, ela tem um valor médio de R$60.000. É um mármore especial. Então você já tem aqui um valor agregado bem abrangente, né? E olha a dimensão desse espaço de living, desse espaço de sala. Aqui você tem madeira de demolição, nestas vigas, sustentando o piso superior, claro, também apoiada por concreto, mas é algo artesanal. Aqui nós temos um algodoeiro de praia, vivo, é mantido aqui já por muitos anos. Ele recebe iluminação natural através das aberturas ali e é cuidado, por isso está com essa saúde ali, que nós podemos observar. Agora, veja só essa lareira. Consegue imaginar você sentado aqui com a sua família, num dia frio de inverno, curtindo o calor emanado por essa lareira e apreciando o seu belo cenário lá fora, ou até mesmo um belo programa aqui?
Essa sensação é uma sensação bem peculiar que eu tenho certeza que você teria muito prazer de experimentar. Bem, aqui temos uma poltrona da Natuzzi e esta é a vista que você tem da sua varanda para o seu jardim, essa área verde. Olha aqui, 3 poltronas também. Olha a estrutura dessa coluna, desta varanda. Madeira associada com pedra, vidro, o piso original mantido também. Uma casa que foi bem revitalizada, bem reformada, muito bem cuidada e trazida para os nossos tempos com características nobres, mantendo os seus traços originais. Olha o espaço que temos nessa varanda. Consegue imaginar quantas pessoas você consegue colocar aqui? Numa festa, num momento de confraternização? Tanto aqui dentro quanto lá fora? Numa noite de verão, por exemplo? Ou até mesmo curtindo o seu inverno? Você pode fazer, por exemplo, ali no meio do jardim, uma fogueira de chão, uma fire pit, e colocar as poltronas em volta. Ali nós temos um balanço e mais 2 poltronas para curtir um pouco esse momento. Então veja só o espaço que nós temos. O meu objetivo ao fazer esse tour com você é que você possa se sentir dentro desta casa. E me diz uma coisa, você já esteve em Gramado? Conhece Gramado? Se sim, quais são as características de Gramado que mais te agradam? Se você não esteve em Gramado, tem o desejo de conhecer essa cidade? Fala para mim, aí nos comentários. Inclusive, se você não for inscrito no meu canal, por gentileza, faça a sua inscrição. Será um prazer tê-la ou tê-lo como inscrito no meu canal e assim te mostrar outros imóveis interessantes aqui na Serra Gaúcha. Vamos aqui à nossa direita, nós temos então o espaço de pia, também atendida por um calefator. Aqui o banheiro com box. Aqui você observa que ela tem travertino romano também, na sua estrutura original, o próprio revestimento também original. Uma casa sem nenhuma patologia construtiva, foi muito bem revitalizada, muito bem cuidada e colocada novamente no mercado. Aqui o quarto que é atendido por esse banheiro. Então aqui nós temos um banheiro, aqui nós temos a pia desse banheiro, lavatório, uma pia também em travertino romano bruto. E esta porta, ao ser fechada, você tem uma suíte completa. A suíte térrea, caso você precise, por uma necessidade específica, tem uma suíte térrea. Também atendido por calefator, a casa está pronta para receber uma instalação de ar-condicionado, caso você queira, e esta é a primeira suíte. Aqui as janelas dão para a área verde, que nessa hora já está tudo escuro lá fora, com mosquiteiro. Você pode ter o frescor do ambiente externo sem a interferência de insetos. Vamos agora ver o restante da casa. Até mesmo as toalhas são de marcas importantes, tais como Trussardi. E aqui, poltronas da Natuzzi Editions. Bem, vamos ver o que mais temos aqui nesta belíssima casa. Aqui nós temos a cozinha, uma bancada de mármore escovado, São Gabriel, uma cristaleira belíssima, retroiluminada. Aqui um refrigerador side by side e também uma cozinha em móveis laqueados. A mobília daqui, no caso de móveis, ou são laqueados ou são laminados de lâmina real, não há MDF ou qualquer outro material. Aqui nós temos uma cuba da Brat, uma marca local de Gramado, e as suas torneiras também da Brat.
uma marca muito bem reconhecida, de altíssima qualidade aqui. E tem até mesmo na sua decoração já 3 panelas de pedra sabão. Forno aqui, e aqui o seu fogão campeiro. Você pode fazer a sua comida mineira, por exemplo, dentro da sua casa, dentro do seu conforto, ao lado de um cooktop também a gás. Então, se você gosta de comida a lenha, aquele feijãozinho feito, aquela galinha caipira feita no fogão a lenha, é algo inigualável, não concorda? Aqui, camuflado, nós temos a churrasqueira. Você faz a sua confraternização, o seu churrasco dentro da sua cozinha, no seu espaço gourmet. E quando termina, você simplesmente faz a limpeza e volta como era antes. O sistema de elevação da fumaça é muito bem eficiente, então você não tem fumaça dentro de casa. Olha aqui também a coluna em madeira de demolição, mais São Gabriel escovado aqui, e aqui aquela área que eu te falei, que era uma área aberta, que foi fechada, estendeu-se com madeira e vidro. Também móveis da Goods BR aqui, essa belíssima mesa. Falando um pouco mais sobre a Casa Mansa, esse novo espaço que configura um solário faz a transição entre espaço fechado e aberto da casa. Por aqui, manhãs tranquilas de sol ou de chuva podem ser contemplados em meio à natureza local, na companhia de um bom livro e de um café fresco, ou até mesmo do seu chimarrão. Então esse é o espaço que nós temos aqui de solário. Imagina aquela manhã de um frio de menos 3 graus, de 0 graus, você curtindo a natureza, a flora, a fauna lá fora, mas dentro do seu conforto térmico. E por falar em flora e fauna, você sabe que uma das características de Gramado é ser exatamente uma cidade muito bonita pela sua natureza, pela sua beleza natural. E em relação à fauna, aqui é muito comum, em toda essa mata, você ter famílias inteiras de tucano, canários, tico-tico, saíras de várias cores, sabiás laranjeiras, sabiás da praia, até mesmo lagarto, tatus. Às vezes até mesmo alguns pequenos cachorros do mato. É comum ver aqui. Então você tem uma fauna muito grande aqui, além de uma flora. Aqui nós temos um espaço que também é conhecido como um espaço de adega, para o seu vinho, um espaço mais fresco, mantendo as características originais também da construção original. E esta porta aqui, ela isola, esta porta isola da área de serviço, que tem uma saída por essa outra porta. Então nós temos aqui nessa área de serviço a máquina de lavar, armários e o tanque com prateleira. Então você tem um espaço de área de serviço aqui suficientemente importante para o seu trabalho do dia a dia. Mais uma vez frisando aqui, olha, a adega. Esse espaço rústico, associado aos metais, à modernidade, ao contemporâneo, cria muito luxo, muita sensação de bem-estar, não concorda? Vamos agora subir para a parte superior. Então nós já vimos ali um dormitório. Agora nós vamos ver o piso superior, também em madeira grape, o revestimento dessa escada. Olha aqui as luminárias, o espaço de subida. Olha o revestimento em madeira, parece que foi feito recentemente, tamanha a sua preservação. Aqui nós temos um quadro, uma obra de arte, junto com esta obra de arte aqui, que ela foi arrematada em um evento que teve no Kempinski. Então aqui tem um certo valor agregado muito importante. Assim também como esta mesa, é uma mesa local.
Aqui diz, ó, este incrível piso de tacos de madeira, referindo-se a este piso aqui, olha que interessante. É um trabalho artesanal. Você não percebe isso também? Como se fossem mosaicos, né? Artesanal. Um trabalho original desta casa. Isso aqui faz parte da obra original que foi revitalizado e preservado. Então aqui diz, olha, este incrível piso de tacos de madeira, natural que mais parece um mosaico, também foi mantido e restaurado para compor essa linda combinação de materiais que a Casa Mansa apresenta. Esta casa tem esse nome devido à Playa Mansa, no Uruguai, numa área nobre, e passou a ter esse nome. Aqui nós temos também uma bela vegetação, que eu não me lembro o nome agora, mas que é aqui nativa da região e que tem sido muito bem preservada. Um sofá também da Natuzzi e aqui uma poltrona da Goods BR. Olha o espaço que nós temos aqui nessa sala íntima. Olha a qualidade do piso, esse belíssimo lustre, este quadro, esta obra de arte. Veja ele em comparação com o tamanho do sofá, de 3 lugares, amplo, que dá para 4 pessoas tranquilo, e olha o tamanho desse quadro. E aqui nós temos um espaço de home office. Se você curte livros, quer incrementar ainda mais a sua biblioteca, nesta casa você tem esta bela biblioteca elevada, com a escada como suporte, onde você tem, como se fosse numa tradicional livraria, o acesso a todo o seu acervo através dessa escada. E aqui uma lareira que atende também todo esse espaço de living aqui. Olha o cuidado que os proprietários têm. Os tapetes sendo preservados, plastificados, para que você, ao adquirir a casa, você tenha tudo exatamente novo, preservado. Consegue perceber a beleza desse piso? Se você valoriza esse tipo de decoração, de acabamento, nós temos vários valores agregados aqui. Não é apenas uma casa que foi reformada e revitalizada. Não, temos vários valores agregados aqui, desde a mobília, quando não é de madeira laminada fiel às suas origens, também é de madeira laqueada, muito bem feita. E aqui nós temos então o segundo quarto desta casa, aqui à minha esquerda. Aqui em cima são 3 dormitórios. Veja só, retroiluminação na cabeceira. Uma bela cama já montada e decorada. Sistema de calefação também. Tapete preservado. E olha só a decoração deste dormitório. Esse ventilador de teto em palha, artesanalmente projetado e criado, e uma cabeceira com madeira laminada atrás dela. E aqui um guarda-roupa amplo, de cerca de 80 centímetros cada porta, espelhado. Esta é a primeira suíte que nós temos aqui em cima. Agora vamos entrar, quer dizer, este é o primeiro dormitório que nós temos aqui em cima. E aqui o banheiro que atende aquele dormitório. Rebaixamento também, ou seja, o forro em madeira. O piso original da casa. Aqui, armários foram feitos pela Goods BR, também em madeira laminada. Preservou-se o mármore desta construção, desta parte da casa, assim como o revestimento também. Então, este banheiro atende este dormitório.
Aqui você tem a sala íntima. Ali nós temos o segundo dormitório. Veja só. Uma bela cama também, decoração. Olha esse belíssimo quadro. Uma plantação de girassóis. Olha o tamanho desse radiador. Confesso que foi um dos maiores que eu vi até hoje. Então este dormitório aqui, ele é muito bem aquecido nas noites mais frias do inverno. Não tenha medo de passar o inverno aqui. Então esse é o segundo dormitório. Vamos ao terceiro, que neste caso é a suíte master. E vamos entrar devagar para que você possa curtir esta beleza. Essa suíte tem uma sacada. Aqui você tem o nascer do sol. Uma suíte muito bem aquecida, até mesmo nos dias e nas noites mais frias. Este armário aqui é um armário antigo também da casa. Ele foi revitalizado e muito bem preservado. Aqui uma cama que seria uma super king size, porque ela é muito maior do que uma cama de 2,9 por 1,98, que é o tamanho médio padrão de uma cama king size. Olha só, olha o revestimento em madeira desse teto. Também ali o ventilador de palha. Olha a dimensão dessa casa. Ali uma obra de arte feita em tecido. E aqui também você tem uma lareira na sua suíte. Já pensou o que é isso? Você ter uma lareira no seu living principal, ter uma lareira na sua sala íntima aqui em cima e ter uma lareira exclusiva para a sua suíte. Aqui os metais que atendem essa lareira. Armários aqui. E aqui a sacada. Olha esse frescor que está entrando aqui agora. A temperatura aqui está em torno de 16 graus, 17 graus aproximadamente. Nós já temos aqui uma poltrona de metal e tecido. Essa é a sua sacada. Então imagine só, você numa noite limpa e clara, contemplar o céu. Quando a lua é lua cheia aqui, você vê a lua de uma forma impressionantemente linda e exclusiva. E aqui você tem a parte do jardim lá embaixo. Então esta aqui é a suíte que fica na parte frontal da casa, bem ensolarada durante todo o dia. Vamos agora ver aqui esse banheiro que atende essa suíte. Olha só, os pisos originais foram mantidos aqui. E olha o tamanho desse banheiro. O calefator que atende o vaso sanitário. Aqui um revestimento de uma mistura mineral. E olha o tamanho desse box. Os metais também da Brat. Chuveiro da Brat. Você sabia que os chuveiros da Brat são cerca de 50% mais econômicos em relação a outros chuveiros devido à sua tecnologia? E aqui uma pedra real de um quartzo chamado sândalus, uma pedra rara de se encontrar, e a primeira vez que eu encontro numa construção de alto padrão é esta aqui. Desde o piso com ralo linear, aqui, o ralo linear, até 80% da parede, você tem este quartzo sândalus. E aqui uma banheira de imersão, também da marca Brat. Pesquise um pouco mais sobre essa marca, tanto de banheiras quanto das louças sanitárias. Você vai perceber a qualidade empregada. É uma empresa local daqui de Gramado, mas com projeção internacional. E aqui você tem esse canto, onde lhe dá contato com a natureza, ou sentir o sol na pele mesmo dentro da sua banheira.
E olha a pia também com quartos sândalos que atende esse espaço de banheiro. Vamos ver aqui mais algumas características desse ambiente. No banho da suíte principal, alguns revestimentos originais foram mantidos, mas receberam luxuosos complementos, como uma linda banheira de imersão da Bratti, o revestimento em composto mineral granular e grandes placas de quartzo sândalos em acabamento escovado. Essa belíssima pedra natural que mais parece uma madeira fossilizada, que é essa aqui. É uma pedra real, que realmente parece uma madeira fossilizada. E aqui uma cuba da Deca e a torneira da Bratti. Então veja só, uma casa de cerca de 20 anos, mas com essas características preservadas, você não concorda que tem muito valor agregado aqui? Desde o seu teto até as suas paredes e o seu piso? Aqui você não tem problema com frio, não tem problema com umidade. Fechou ali, você tem o seu banheiro isolado do dormitório. Todo esse espaço é praticamente uma sala de banho aqui. Esta cadeira também é uma cadeira original da casa, tá? Cerca de 2 décadas essa cadeira foi mantida aqui na construção. Então esta é a casa que nós estamos visitando hoje. Uma casa de 282 metros quadrados, num terreno de 907 metros quadrados. Um dos terrenos maiores que tem aqui. Em média, um terreno aqui são 600 metros quadrados. Então você tem um terreno e meio, em final de rua, tranquilo, tendo como vizinho da sua esquerda a natureza, uma área preservada, e vizinhos nobres também do seu lado direito em diante. Então, esta é a casa que eu tenho para te mostrar hoje. Hoje é dia 11 de abril de 2025. Se você procura uma casa numa cidade maravilhosa, com altíssimo índice de tranquilidade, de IDH, segurança pública, saúde pública, uma cidade limpa, um povo educado, onde você tem muita natureza, muitas belezas naturais, muitos parques para visitar e conhecer, esta casa é para você. Se você ainda não é inscrito no meu canal, por gentileza, dê essa força. E esta casa também terá um vídeo no canal do meu colega Diego, corretor da Praia e Serra Gaúcha. Portanto, acesse o canal do Diego, corretor da Praia e Serra Gaúcha, e assista também o vídeo sobre esta casa ali. Se você já for inscrito no canal do Diego, ótimo. Se não, se inscreva também no canal dele. Ele está quase batendo 100 mil inscritos. Portanto, se você der essa força, ele chegará lá muito em breve. Então, fique com esta imagem da casa mansa. Uma casa onde você entra, relaxa e vive a vida de maneira agradável e tranquila. Meu nome é Antônio Carlos Marins, eu sou o seu corretor aqui em Gramado, Canela, e na Serra Gaúcha, junto com o Diego Rodrigues, corretor da Praia e da Serra Gaúcha. Se você gostou dessa casa, se fez sentido para você, eu recomendo que você assista esse vídeo em 4K na sua TV tela grande. E neste vídeo terá um QR Code onde você poderá escanear com o teu celular, caso esteja vendo na TV, e ir direto para o nosso site, onde você verá mais características sobre esse imóvel, esse belíssimo imóvel. Se você está em procura de uma casa típica da Serra Gaúcha e que te dê muito conforto, moderna e ao mesmo tempo com várias características peculiares mantidas ali, os seus elementos naturais, pedra, madeira, vidro, revestimentos, esta é a casa para você, ok? Vou ficando por aqui, inscreva no meu canal, dê o seu comentário, seu like, e será um prazer ter contato com você caso tenha gostado dela. Um abraço, fique com Deus. Tchau, tchau.